Vamos nessa, muito boa tarde, eu sou o Pia e esse é o programa Radar, entrando no ar nesta sexta-feira, dia 17 de outubro. Diariamente, segunda a sexta-feira, às 6:30 da tarde, a gente tem um encontro marcado com a arte e a cultura ao vivo aqui na TVE. Hoje o Radar recebe o italiano Gipsy Rufina, ele faz um som ao vivo no programa e mais tarde toca com os Jararacas e o Matheus Walter no estúdio Musique Floresta, aqui em Porto Alegre. E a gente também conversa com os organizadores do Festival do Vinil e confere mais uma reportagem especial no Radar, do Radar lá no Morro Stock. Vamos de música ao vivo para começar o Radar de hoje, ao som do Gipsy Rufina. Vamos nessa! Me in, but when I walk the first bridge, already felt deep sea. Tales of ancient sailors inspiring me around, storms, sharks and pirates, and their Poseidon sands, skyscraper over a water desert. It's been easy to be offshore once more. I wish I could see the waves, oh, 'cause I'm here for. I wish I could see the waves, oh, 'cause I'm here. It's now, 'cause I'm the sea monster. Magician and the shadows boy escaping souls from land. Oh, what a little legend, contortionist skyscraper over a water desert. And it's been easy to be offshore once more. I wish I could see the waves, but oh, 'cause I'm here for. I wish I could see the waves, but oh, 'cause I'm here for. It's now, 'cause I'm the sea monster. E
E esse é o som do Gypsy Rufino. Daqui a pouquinho a gente sabe um pouco mais sobre a carreira musical dele. Ele que viaja pelo mundo aí fazendo música, levando as composições dele. Também daqui a pouco a gente curte mais um som ao vivo do Gypsy Rufino aqui no Radar dessa sexta-feira. Eu converso agora com o Nilo e a Vanessa sobre a segunda edição do Festival do Vinil, que acontece amanhã às 14h no Armazém Água de Beber. E aí, Nilo, tudo bem, Vanessa? E aí, como é que tá, Pia? Tudo bom? Bom receber vocês aqui no Radar. Cara, eu sou apaixonado pelo assunto, né? Sou totalmente suspeito. Não fui eu que marquei a pauta, mas sou suspeito porque gosto muito. Vamos aproveitar que já tá com esses vinis na mão e vamos falar. Vocês têm alguns vinis exclusivos nessa feira, né, Nilo? Sim. Além do pessoal que vai na feira usufruir. Vamos passar pra Vanessa ali, mostrar. Vamos passar. Então, nós estamos com exclusividade do último disco do Clube do Balanço, que é a Menina da Janela, tá maravilhoso. A Vanessa até pode abrir a capa para nós. Então, é um material importado, né? Uhum. Produzido agora, as prensagens estão vindo muito de fora, né, Pia? Uhum. República Tcheca, Londres, alguma coisa do Canadá. Então, material bonito, né? Então, o pessoal que vai na feira, ele vai disponibilizar de material novo. Uhum. A gente não trabalha com LP usado. Então, os materiais novos e importados. A feira é só com discos novos, então? Só discos novos. Uhum. Só para quem tem... Não tem oportunidade hoje de conseguir comprar o acesso, não sabe onde ir, a feira disponibiliza isso, né? E Vanessa, quais os estilos? A gente mostrou aqui, né, dois artistas brasileiros, Clube do Balanço e o Tonho aqui do Rio Grande do Sul, né? Mas tem estilos variados, né? Não é só o samba, só o marrock, né? Não, nós trabalhamos com uma diversidade muito grande e nós apostamos sempre no diferente, né? A gente não pega o que todas as lojas têm. Então, tem hip hop, tem afrobeat, tem músicas latinas, tem uma variedade de rock, ska, principalmente músicas africanas a gente traz, porque tem um grande público aqui em Porto Alegre que não achava onde comprar isso. Então, nós temos uma variedade muito grande de vinis, de estilos, de enfim... Tem muita gente que procura na internet, às vezes, escuta algumas músicas e depois compra o vinil, né? Mas, digamos, a pessoa está lá e não conhece aquele artista, tem como ouvir ali, como é que vai funcionar na hora? Tem. O diferencial da feira é esse, o gostoso do Água de Beber, que além de tu ir para lá, saborear uma cerveja artesanal, comprar o vinil, o DJ ele vai estar disponível para tocar o disco que tu comprou e disponibilizar a audição para todo mundo que está no bar ali. Então tem funcionou bem, né, Vanessa, a última vez. E esperamos agora que o tempo nos dê uma ajuda, né? É o ar livre ou... Não, é dentro do Água de Beber. Uhum. E por que a escolha do Água de Beber, cara? Então, pelo clima do bar? O dono do Água de Beber, o Leandro, ele também é um fã de vinil, né? Temos vários fãs, temos o Daniel, daqui a pouco a gente vai conversar também, o Daniel, também, que está ali esperando bater um papo, que tá produzindo o show do Gypsy Rufino, também é outro cliente, né, já da feira. Sim. Então, o que que acontece? O pessoal vai para lá, o Leandro, durante as nossas conversas, poxa, adoro vinil, compra, era cliente da feira que a gente faz no Bonfim também, porque o Água de Beber é uma e tem mais alguns outras feiras que nós fazemos em torno de Porto Alegre. E o Leandro, naquelas conversas, disse, poxa, Nilo, acho que a gente tinha que fazer um no Água de Beber, porque tem todo aquele clima do pub inglês, de degustar a cerveja, aqueles... põe à disposição do público a cerveja da torneira. Aí o pessoal fica ali tomando um drink, conversando com os amigos e vendo e ali escolhendo o vinil. Escutando o disco, né? Legal. Fora escolher o vinil, o DJ toca o teu vinil. Legal. Então esse é o barato, né? Poder disponibilizar a audição para todo mundo que está no bar. Legal, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar de hoje. Poxa, e bom evento amanhã. Começa às 14h e vai até às 19h30, é isso? Isso, 19h30. Com ou sem chuva. No Água de Bebê, na rua Vigário José Inácio, 646. Legal, obrigado pela participação obrigado, de vocês. Obrigado, valeu. A gente segue de som aqui no Radar, vou pedir para o Gypsy Rufino fazer mais um som. Let's play one more song, né? Please. She calls on the red lights, Lord, arming with the accordion when the magic's gone. On the picture desk, the three birds singing
the action by the wind as we come back down. The dream I see as inside I bleed. Coming forward to me and disappear. Not a gypsy woman, but a pirate girl on a dog's life and in the hour of rush. The kind been tossed and I'm on the track, and this man reminds it well. Jacket on the floor to make seat for the dog as the rain starts to fall. Again, tails on the cold. Now back to the land, tossing coins for the case I could find of those blue eyes a trace. To see if she's alright and put it in the line of the song. And recall between us, there was nothing wrong. The dream as inside I bleed. Coming forward to me and disappear. E nesse sábado acontece uma edição especial Anos 80 do Mercado Vintage. Cerca de 30 expositores se reúnem para comercializar roupas, bolsas e calçados na Casa de Cultura Mário Quintana. Além de moda, o evento também conta com objetos de decoração e discos de vinil. A partir das 6 horas da tarde, rola um show com a banda Planondas. E a gente agora faz um pequeno intervalo e já voltamos com mais música ao vivo do Gipsy Rufina, cobertura do Morro Stock, toques culturais e videoclipe. Não sai daí. De volta com o Radar desta sexta-feira, faltando agora aí 15 minutos para 7 horas da noite. Estamos ao vivo diariamente, 6h30 da tarde, das 6h30 até as 7 horas aqui na TVE. E agora a gente assiste mais uma reportagem da Fernanda Fel no Morro Stock. O papo hoje é sobre alimentação. Confere aí como rola o rango lá no Morro Stock. Durante o Morro Stock, uma galera fica acampada no local do evento e curte cada minuto do festival. É por isso que tem um pessoal empenhado em cuidar do cardápio e oferece uma alimentação variada e de qualidade para quem curte os shows até altas horas. A Milha é responsável pela produção dos pratos e coordena a equipe que prepara a comida. Ela já participou de vários festivais e por isso está acostumada com a estrutura improvisada. A gente tem outras opções também. À noite a gente está servindo um yakisoba para o pessoal, ou vegetariano, porque tem muito vegan, não só vegetariano, né? Aí a gente serve a massinha com os legumes, um molinho, ou serve bolonhesa também. Temos pizza, pizza calabresa, pizza de napolitana. Semana que vem a gente vai variar um pouco o cardápio também, porque o pessoal que vem nos dois não está comendo sempre a mesma coisa. Uma preocupação super importante é sobre a higienização dos alimentos e do local onde tudo é produzido. Eu tenho que oferecer para o cara que vai comer aqui no festival um rango de qualidade, tanto a qualidade de higienização como se eu estivesse num restaurante, né? Não posso correr o risco do pessoal vir no festival e passar mal com alguma coisa que não tenha sido bem armazenada. Então a gente tem esse cuidado também. Entre os frequentadores do festival, alguns curtem a ideia de uma cozinha compartilhada.
e outros trazem a comida de casa e se viram na hora que a fome aperta. A gente meio que tá compartilhando a cozinha ali com o pessoal e daí eles fazem um rango pra gente, é prato feito, assim, janta, café da manhã. O café da manhã tava tribom hoje. Mas o que a gente comeu até agora é em todas as casas, mas também tem ali o pessoal que vende ali salgado e comida mesmo e a gente vai ver o que a gente vai comer agora no meio-dia. Trouxe de casa o quê? Bolacha? Trouxemos bolacha, pão, presunto, yes, queijo, mortadela, tudo que imaginar tem. E é nesse clima que acontece a alimentação da galera do Morro Stock. Como se fosse um grande restaurante, mas tudo ao ar livre. Bom, muito legal essa matéria e amanhã a Fernanda já está indo lá para cobrir o segundo final de semana do Morro Stock. Eu continuo aqui com o Radar agora, conversando com o italiano, o Emiliano, o Gipsy Rufina e também o Daniel Vilaverde, já está aqui do meu lado. Daniel, fã de vinil. Sim, também, bah, tava só escutando ali o papo de vocês aí. Com certeza vou lá amanhã, né? Cara, tu produz eventos aí de hardcore, mas pelo jeito tu é fã de vários outros estilos, né? Te encontrei lá no Sean Kuti, lá o filho do Fela Kuti. Sim, eu gosto de música, né? E agora tu tá produzindo o show aqui do Gipsy Rufina, que faz um som folk rock, né? Sim, cara? sim. É, eu gosto de música, né? Independente do estilo, a minha praia é mais rock, mais hardcore, punk, assim, metal, mas eu gosto de tudo, né? Eu acho que música boa tá aí pra ser ouvida, né? Vamos falar com o Gipsy Rufina. Nice to meet you, man. Nice to meet you. Obrigado for having me here. Man, have you ever played like that, only you, your guitar, or before did you have a band? Eu perguntei pra ele, né, se ele sempre tocou dessa maneira ou ele já teve uma banda antes. Yes, in the past I used to have different bands, but different kind of music, you know, punk, hardcore, garage rock. Ele já teve diferentes bandas, né, de punk, de garage também, né? It's 15 years that I just play solo. Ele escolheu há 15 anos que ele já tá tocando solo. E Have you already traveled around the world with your music? How many countries did you play, man? Eu perguntei pra ele quantos países ele escolheu sair pelo mundo tocando. Perguntei pra ele, né, quantos países ele já visitou. Well, I don't know how many countries I've been, but many, many countries. Mostly Europe. I've been everywhere in Europe playing, really, you know, from the east to the west, from the... Ele já teve da costa leste ao oeste da Europa inteira e não sabe mais quantos países já se apresentou, né? Yeah. Well, I played in Japan with my old band, but not solo. And then this is the second time I come to South America with my music. And actually, it's the second time I tour Brazil. Ele já teve no Japão tocando com a banda dele, mas não solo. E é a segunda vez que ele está aqui no Brasil. And how was your first show, your first performance in the second time in Brazil? Ele teve se apresentando já aqui, antes de Porto Alegre, teve em São Paulo. How was there, man? It was muito legal, man. It was muito legal. Last night I played in São Paulo, in Beco. It was great. It was really great. You know, many people. Perfect night. Perfect. É, ele falou que ele se apresentou no Beco antes mesmo. Aqui já tinha dito que foi uma apresentação muito interessante. O Beco que é na Rua Augusta lá em São Paulo. Ele gostou bastante. Hoje ele se apresenta aqui em Porto Alegre, né, Daniel? Como é que vai ser o show de hoje, tu que tá produzindo, cara? É, o show dele vai ser num lugar bem legal, novo, que abriu espaço na cidade, que é no Musitec Studio. É ali na Rua Santo Antônio, número 70, né? Passando ali a Cristóvão Colombo ali. É, e vai ser às 20 horas, vão tocar mais duas bandas. O Jararacas, lá de Blumenau, que é garageiro, assim, som de garagem. E o Matheus Walter, que é daqui, né? Que ele tá divulgando o disco dele aí, que lançou pela internet, né? E daí vão ser essas três bandas. Vai terminar cedo, antes da meia-noite vai terminar. Então se o pessoal quiser ir, depois ir para outra festa, para outro show, ou ir mesmo beber uma cerveja, né? Vai terminar cedo, então, pessoal. Legal. E o Gipsy Rufina se apresenta hoje nesse show, né, que vocês estão vendo aí na tela, mas amanhã ele vai estar lá no Morro Stock. A gente tem falado aí desse festival tão importante aqui para o Rio Grande do Sul. Ele vai estar no Morro Stock amanhã, semana que vem em Santa Cruz, depois Canoas, Farroupilha e Caxias e também Esteio. Nesse meio tempo ele volta aqui para Porto Alegre, então fiquem ligados na agenda aí do Gipsy Rufina. Como é que faz para saber da agenda dele, cara? You have a Facebook? Website, have a website, gipsyrufina.com. Ah, já tá na tela aí, pessoal se informar.
Obrigado, Daniel. Então tá, a gente que agradece mais uma vez aí. Mais uma vez. Radar aí, por disponibilizar o espaço para divulgar os shows aí. Man, let's play one more song. What the song talking about? Eu vou pedir para ele tocar mais uma música para finalizar a participação dele. Queria que ele falasse um pouco sobre o que fala essa música também. I'm going to play this song. That's an old song of mine. It's called The Green Highway at its Best. It's a song about, you know, driving a lot. I wrote that song on the road. I write my songs mostly on the road, you know. Ele disse que ele fez essa música dirigindo, né, pela estrada, e parava de vez em quando e escrevia. Aí ele já fez várias vezes música assim. Let's play one more song, please. That's a rodoviária song. Obrigado, obrigado to Daniel Villaverde. I'm so happy to see him. Thank you. Roll another cigarette. Nobody here but a black cat. A landing aircraft upon my head. Sleepy trucks, but they got a bed. Screaming lights, running fast on the green highway. Yet it's best. Once upon a time that I found. But he kept on putting me down. No, not where I'm bound. Oh, black thick clouds closing the sky. That's the place to wonder why. And me sitting on a bench, getting cold, can I get a chance? Screaming lights, running fast on the green highway, yet it's past. There's the town, but I found that always puts me down. I'm on the green highway at its best. I'm on the green highway at its best. I've tried to get you and I did my best. Figuring out you belong to best. That's why I'm on the green highway at its best. And I'm drifting out somewhere way down west. But I keep on driving, I'll see the rest. Maybe go to the Oktoberfest, or I make a turn way to Bucharest. But I keep on driving, I'll see the rest. 'Cause I'm on the green highway.